Bem, olá, eu sou o professor Rogério. Bem, então, nos últimos vídeos que nós tratamos sobre a Segunda Guerra Mundial, então, a Segunda Guerra em si, ela acaba, né, com a derrota dos alemães e, né, de uma certa forma ou de outra, com a consolidação de novas duas grandes potências em nível mundial. No caso, a União Soviética, que já vinha sido se estruturando desde a Revolução de 1917, e os Estados Unidos, que vai se consolidar como a maior economia do mundo até os dias atuais. Bem, então, nesse jogo, né, nós tínhamos dois grupos hegemônicos. Nós tínhamos os americanos, que queriam se manter no poder, e nós tínhamos a União Soviética, que estava tentando expandir o seu domínio político e econômico. Bem, então, usando isso numa parte diplomática, né? Então, hoje eu vou trabalhar com vocês essa parte diplomática. Na próxima aula, nós vamos trabalhar a questão mais voltada para a tecnologia e para o uso militar dessa nova tecnologia. Bem, então, sem muita demora aqui, né? Sem muitas questões a mais. Bem, então, o mundo, ele se torna um mundo polarizado entre soviéticos e americanos, e cada um defendendo o seu ponto de vista, e cada um tentando a maior base, né, a maior base para o seu, né, para a sua economia. No caso, os americanos e os soviéticos vão, nesse momento, iniciar um processo chamado como Guerra Fria. Bem, mas esse nome não foi dado por eles. Esse nome nós vamos ver na questão da origem. Né, nós vamos ver como é que surge esse imaginário mundo, né, bipolarizado chamado de Guerra Fria. Bem, então a origem do tema, ele tem origem em um literário chamado George Orwell, né, que ele vai usar o termo no seu ensaio chamado Você e a Bomba Atômica, publicado em 19 de outubro de 1945 no jornal britânico Tribune. No caso, contemplando o mundo, né, vivendo à sombra da ameaça de uma guerra termonuclear. E olhou para a previsão de James Burman, né, de um mundo polarizado, escrevendo: olhando para o mundo como um todo, né, a deriva por muitas décadas não foi uma direção de anarquia, mas em direção à reimposição, né, da escravidão. A teoria de James Bowell, né, tem sido muito discutida, mas poucas pessoas ainda consideram suas implicações ideológicas, isto é, o tipo de visão de mundo e do tipo de crenças e da estrutura social que provavelmente prevaleceriam em um Estado ao mesmo tempo inconquistável e em permanente estado de guerra fria, né, com o governo, com os seus governos vizinhos. Bem, então, no caso, ele vai colocar da seguinte forma: o mundo viveu décadas e décadas de tensões, onde nós tínhamos dois antagonistas muito poderosos no mundo. No caso, no mundo ocidental, os Estados Unidos, e no mundo oriental, a União Soviética. E dentro desse contexto todo, né, esses dois países é que ditavam a regra entre os seus aliados, né? Então, os Estados Unidos e a União Soviética, que vai ditar o que cada dos seus aliados iriam seguir, né? E isso vai dar esse nome de Guerra Fria. Porque Guerra Fria, eles nunca entraram em conflito diretamente. Eles, de uma certa forma ou de outra, eles começam a manipular as ideologias mundiais. E com isso, né, controlando também a economia desses países. Bem, então, no The Observer, no caso, no dia 10 de março de 1946, o George Orwell escreveu: após a conferência de Moscou em dezembro passado, a Rússia começou a fazer uma guerra fria contra a Grã-Bretanha e o Império Britânico. Então, o primeiro uso do termo a descrever o confronto geopolítico específico do pós-guerra entre União Soviética e Estados Unidos veio no discurso de Bernard, né, Baruch, né, que quer dizer o seguinte: um influente consultor,
né, do presidente democrata, né, no caso, né, do Truman, no dia 16 de abril de 1947. O discurso escrito pelo jornalista Herbert, né, Herbert Bayard, né, que proclamou o seguinte: não sejamos enganados, estamos hoje no meio de uma guerra fria. O colunista do jornal Walter Lippmann, né, deu o termo a um público amplo, né, um público amplo, com seu livro A Guerra Fria. Quando perguntados em 1947 sobre a fonte do termo, o Lippmann, né, ele atribuiu ao termo francês da década de 1930, no caso La Guerre Friode, né, no caso de uma guerra que não se concretizou de uma forma definitiva, mas ela, né, movimentou todo o cenário político e ideológico do mundo conhecido até então. Bem, então, quando nós falamos em Guerra Fria, é impossível não olhar para essa imagem e imaginar o seguinte: o mundo, ele estava polarizado. Ou o país, ele era capitalista, do lado dos Estados Unidos, ou o mundo, ele era socialista, no caso, do lado da União Soviética. Não quer dizer que não existia uma terceira via, mas essa terceira via, muitas vezes, ela ficava impossível, porque nenhum país do mundo conseguia se tornar uma ameaça a esses dois grupos. E com isso, né, vai fazendo com que esse conflito ideológico e geopolítico continuasse a existir durante muito tempo. Bem, então a Guerra Fria foi um período de tensões geopolíticas entre União Soviética e Estados Unidos, né, que em seus respectivos aliados, no caso do Bloco Oriental e o Bloco Ocidental, após a Segunda Guerra Mundial. Considerando-se geralmente que o período, né, abrange a doutrina Truman, em 1947, até a dissolução da União Soviética em 1991. O termo fria é usado porque não houve combates em larga escala diretamente entre as duas grandes potências, mas cada uma delas apoiou grandes conflitos regionais conhecidos como guerra por procuração. Então, o conflito foi baseado em torno de uma luta ideológica, geopolítica, pela influência global das duas grandes potências. Após a aliança temporária e a vitória contra a Alemanha nazista em 1945, as doutrinas, né, de destruição mutuamente assegurada, no caso a MAD, né, então desencorajou um ataque nuclear preventivo de ambos os lados, além do desenvolvimento de um arsenal termonuclear e da mobilização militar convencional. A luta pelo domínio foi expressa pelo meio indireto, como uma guerra psicológica. Então, campanhas de propaganda, espionagem, embargos econômicos, e isso em uma questão de longo alcance. A rivalidade em eventos esportivos e competitivos tecnológicos, como a corrida espacial, que nós vamos ver no próximo vídeo. Bem, então, o mundo, ele estava polarizado de uma forma onde a propaganda era um ponto essencial para esses dois regimes. Então, quem nasceu na década de 80, né, que acompanhou as produções cinematográficas do período, normalmente mostrava um lado o americano, né, como salvador do mundo, e do outro lado o soviético, como se fosse aquele vilão, aquele que tinha a intenção de destruir o mundo. Então, dentro desse contexto, uma geração inteira foi aculturada nesse modelo, aonde existia um herói e existia um vilão. Da mesma forma, foi feito também na União Soviética e nos seus países aliados. No caso, né, nós temos um filme hoje, né, uma animação da DC, que é, no caso, Superman entre a foice e o martelo. Então, na União Soviética também existia um exemplar de um Superman soviético. Então, isso mostra que a propaganda, a partir da mídia, do entretenimento, era uma das fontes mais importantes para a construção da justificativa de manter essa organização. Bem, então o Ocidente era liderado pelos Estados Unidos e por outras nações do primeiro mundo, no caso, o Bloco Ocidental, que eram geralmente democracias liberais,
mas ligadas a uma rede de estados autoritários, a maioria das quais eram suas ex-colônias. O Oriente era ligado pela União Soviética e pelo Partido Comunista, que tiveram influência em todo o Segundo Mundo. Então, o governo dos Estados Unidos apoiou regimes e golpes de direita em todo o mundo, enquanto o governo soviético financiou partidos comunistas para revoluções socialistas também em todo o mundo. Então, como quase todos os estados coloniais alcançaram suas independências no período de 45 a 1960, né, tornando-se, né, o campo de batalha do que era chamado de Terceiro Mundo durante a Guerra Fria. Então, em 1945, a Primeira Guerra, né, a primeira fase da Primeira Guerra, da Guerra Fria, os Estados Unidos criaram uma aliança militar chamada OTAN, em 1949, apreendendo os ataques soviéticos, né, e dominaram a política global contra a contestação da influência soviética. Então, a União Soviética formou o Pacto de Varsóvia em 1955, e em resposta à OTAN. A principal crise desses dois grupos foi o bloqueio de Berlim em 1948 e 49, a Guerra Civil Chinesa em 27 até 1950 e a Guerra das Coreias em 1950 e 53. E a crise do, né, de Suez, do Canal de Suez, em 1956 e a crise de Berlim em 1961. A crise dos mísseis em Cuba em 1962. A União Soviética e os Estados Unidos competiram por influência na América Latina e no Oriente Médio, os estados descolonizados da África e da Ásia. Bem, então, antes da Segunda Guerra Mundial, o mundo ainda estava, principalmente a África e a Ásia, estava ainda no processo colonial. Então, como uma resposta a isso, né? Então, como as superpotências não tinham mais como manter essas colônias no controle direto, essas colônias começam a se tornar independentes. Então, dentro desse contexto, é que surge uma visão do primeiro mundo, liderado pelos Estados Unidos, o segundo mundo, liderado pela União Soviética, e o terceiro mundo, que era essas novas nações que começam a ser disputadas entre o primeiro e o segundo mundo, que cria o nome de Terceiro Mundo. Nesse caso, o Terceiro Mundo, de uma forma pejorativa, é dado hoje aos países que, teoricamente, não são desenvolvidos, que não conseguem transformar os seus recursos naturais em produtos industrializados. Então, nesse caso, a União Soviética e os Estados Unidos começam a disputar essas regiões para serem influenciadas por eles. Nesse sentido, né, é criado todos esses pactos que nós vamos discutir um pouquinho mais para frente. Bem, então, a primeira doutrina que nós vamos falar um pouquinho aqui é a doutrina Truman. Então, a expressão doutrina Truman designa de um conjunto de práticas dos Estados Unidos em escala mundial. No caso, a época chamada Guerra Fria, que buscava conter os avanços do comunismo junto aos chamados elos frágeis de um sistema capitalista. Então, no final da Segunda Guerra Mundial, os países europeus entraram em declínio, coincidindo com a ascensão dos Estados Unidos e da União Soviética como potências, né, no palco das relações internacionais. Bem, então, a doutrina Truman, ele foi criado, né, pelo Truman, né, o presidente Truman americano, como uma forma de impedir que a União Soviética expandisse a sua zona de influência na Europa Ocidental. A União Soviética já tinha uma influência muito grande na Europa Oriental, mas ela precisava ainda concentrar os seus esforços para ampliar essa zona de influência para o mundo ocidental. Fato que não aconteceu, porque a doutrina Truman, ele barrou essa expansão soviética. Bem, então, Winston Churchill, que foi o primeiro-ministro inglês, né, britânico, foi o primeiro a perceber o avanço comunista iniciando fortes pressões para que o Ocidente entrasse em uma estratégia para deter os avanços soviéticos. Em resposta à atitude britânica, o então presidente estadunidense, Harry Truman, pronunciou no dia 12 de março de 1947,
diante do Congresso daquelas nações, um violento discurso assumindo o compromisso de defender o mundo livre contra as ameaças comunistas. Estava lançada a doutrina Truman, a iniciada da Guerra Fria, né, iniciativa iniciada ali a Guerra Fria, que propagou para todo mundo um forte antagonismo entre os blocos capitalistas e blocos comunistas. E, em seguida, o secretário de Estado George Cutler Marshall anunciou a disposição dos Estados Unidos de efetivar a colaboração financeira para recuperar as economias dos países europeus. Truman propôs a concessão de crédito à Grécia e à Turquia com o objetivo de sustentar governos pró-ocidentais naqueles países. Sempre levando em consideração que nós vamos ver durante a crise dos mísseis, né, que os Estados Unidos, com o financiamento da Turquia e da Grécia, os Estados Unidos vai construir bases militares ali muito próximo ao território soviético. Então, o que era essa doutrina Truman, de uma certa forma? O apoio financeiro americano seria compensado com o apoio militar desses novos países. Nesse caso, barrando o avanço soviético para o oeste europeu, no caso, a Europa Ocidental. Bem, o Plano Marshall. Então, o Plano Marshall, conhecido oficialmente, né, como propaganda de recuperação europeia, um aprofundamento da doutrina Truman, foi o principal plano dos Estados Unidos para a reconstrução dos países aliados na Europa nos anos seguintes da Segunda Guerra Mundial. A iniciativa recebeu o nome do secretário de Estado, né, dos Estados Unidos, George Marshall. Então, os americanos deram ajuda econômica de um valor de cerca de 14 bilhões de dólares na época, equivalente a cerca de 100 bilhões de dólares em 2018, ajustado pela inflação, que foram entregues para ajudar a recuperação dos países europeus que se juntaram à Organização Europeia para a cooperação do desenvolvimento econômico. Bem, então, aquela política do toma lá da cá. Então, esses países precisavam de ajuda financeira para se reconstruir e os Estados Unidos precisavam de ajuda política e militar para conter a expansão soviética. Então, o Plano Marshall foi uma tentativa de compra desse apoio, que foi encabeçada por esse senhor que está aí na tela de vocês, no caso, o George Marshall, né? Então, substituindo o anterior plano Mangestel, né, no caso, operou por 4 anos a partir do dia 2 de abril de 1948, com o objetivo dos Estados Unidos era reconstruir a região devastada pela Segunda Guerra Mundial e remover as barreiras comerciais e a modernização da indústria, melhorar a prosperidade, né, a prosperidade europeia, e impedir a disseminação do comunismo. O Plano Marshall exigiu a redução das barreiras interestaduais, né, no caso, em uma queda de muitos regulamentos que encorajou o aumento da produtividade, bem como o sindicalismo e novos modelos de negócios conhecidos como moderno. Então, no caso, o Plano Marshall, ele tinha uma intenção de promover uma nova industrialização na Europa, mas de uma contrapartida, né, provocando, teoricamente eles acreditavam, que se o mundo na Europa continuasse ainda em crise econômica, seria o cenário ideal para o surgimento de novos levantes totalitaristas e também o avanço socialista, levando em consideração, né, que o mundo estava passando por todas essas transformações. Então, nesse caso, formando acordos econômicos e de troca de tecnologia e, com isso, regularizando negócios modernos. Então, a questão de eu te ajudo, você me ajuda. Bem, então, a ajuda do plano Marshall foi dividida entre os países beneficiários em uma fase, né, per capita. Maiores quantidades foram dadas às grandes potências industriais, já que a principal ideia era de que seu renascimento seria essencial para a prosperidade geral da Europa. Então, essas nações aliadas receberam um pouco mais de ajuda per capita do que ex-membros do eixo,
ou países que permaneceram neutros. Os mais beneficiados do Plano Marshall foi o Reino Unido, que recebeu cerca de 26% do total desse montante. Seguido foi a França, com 18% do montante citado, e da Alemanha Ocidental, com 11%. Então, cerca de 18 países europeus receberam benefícios do Plano Marshall, apesar de ter sido prometida durante a guerra, que reconheceria ajuda financeira à União Soviética. Recusou-se a participar do programa por medo de perder a independência econômica. Além disso, também bloqueou a possível participação da Europa Oriental, como a Alemanha Oriental, a Tchecoslováquia, a Hungria, a Polônia, e os Estados Unidos forneceriam, né, forneceram um programa de ajuda similares à Ásia, mas não faziam parte do Plano Marshall. Bem, então, o maior medo dos Estados Unidos é que as nações europeias se inclinassem para o lado do socialismo, para o lado da esquerda. Então, nesse caso, os Estados Unidos vai financiar pesadamente as nações mais industriais, e principalmente a Alemanha Ocidental. Né? Por que a Alemanha Ocidental? Porque a Alemanha Ocidental vai servir como uma propaganda do regime auxiliado pelo Plano Marshall, o sistema capitalista. Por outro lado, a Alemanha Oriental, como nós vamos ver, vai receber muito incentivo da União Soviética, também servindo como propaganda do regime socialista. Então, destaca-se, no entanto, o papel dos Estados Unidos na rápida recuperação tem sido debatido. Muitos rejeitam a ideia de que o país milagrosamente reviver a Europa, já que as evidências mostram que uma recuperação geral já estava em andamento. Com a subversão do Plano Marshall, foram concedidas uma taxa que não era maior do que o termo do fluxo do que a ajuda anterior da UNRRA. No caso, representavam menos de 3% da renda nacional combinada dos países receptores desses recursos, em 48 a 51, o que significaria o aumento do crescimento do PIB em apenas 0,3%. Bem, então, existem estudiosos hoje que questionam essa bondade americana e que essa bondade americana não teve efeitos tão precisos, né, um efeito imediato. Na verdade, isso já vinha sido, né, já vinha sendo aplicado no mundo. Então, nesse contexto, né, para os estudiosos, vão se colocar o seguinte: o mundo já estava no processo de recuperação e a ajuda dos Estados Unidos apenas significou 0,3% do crescimento do PIB desses países. Então, isso é um ponto também bem discutível. Os Estados Unidos não foram tão heróis assim. Bem, por outro lado, a resposta da União Soviética foi o Comecon, que foi o Conselho de Assistência Econômica Mútua. Conselho de Assistência, né, nesse caso, foi fundado em 1949, visando a integração econômica das nações do leste europeu, e os países que pertenciam a essa organização internacional foram a União Soviética, a Alemanha Oriental de 1950 a 1990, a Tchecoslováquia, a Polônia, a Bélgica, a Hungria, a Romênia, entre outros países. Então, o Comecon é uma resposta direta à política intervencionista americana, né? Então, criando o primeiro mundo e o segundo mundo, né? Então, esse primeiro mundo vai rezar a cartilha do capitalismo e o segundo mundo vai rezar a cartilha do socialismo. Então, quem dependia desses países vão ter que ter a sua liberdade relativamente diminuída. Bem, então, mais tarde, outros países juntam-se ao Comecon, no caso da Mongólia, em 1962, Cuba, em 1972, e o Vietnã, em 1978. O aparecimento do Comecon surgiu no contexto europeu após a Segunda Guerra Mundial, do qual resultou na destruição de parte do continente europeu e surgindo como uma resposta, né, soviética ao plano econômico dos Estados Unidos, o Plano Marshall, né, e visava apoiar a reconstrução da Alemanha, da Europa Ocidental. Bem, então, no caso, os Estados Unidos, que também começam a ganhar território na Europa Oriental,
vai ser barrado com o plano, né, do Comecon. Então, nesse caso, a União Soviética vai começar a financiar e a trazer para o seu lado a maior parte dos países da Europa Oriental. Nesse caso, com o mesmo intuito dos Estados Unidos, né? No caso, fortalecer as economias dos seus aliados. Então, essa organização extinguiu-se em 1991. A Comecon pode ser considerado uma resposta soviética ao plano Marshall americano. Afinal, durante a Guerra Fria, os dois blocos mantiveram-se sempre em equilíbrio. Por exemplo, foram criados também durante esse período a OTAN dos Estados Unidos e o Pacto de Varsóvia da União Soviética, que nós vamos debater os dois ainda. Então, criado em 1955, os dois pactos militares tinham como objetivo proteger a União desses países membros. Bem, então, nessa realidade bem turbulenta, bem tumultuosa, o mundo também ele cria duas forças militares muito expressivas. De um lado, a OTAN, e do outro lado, o Pacto de Varsóvia. E eles vão, de uma certa forma ou de outra, financiar conflitos, como eu coloquei lá atrás. No caso, a Guerra da Coreia, a Guerra do Vietnã, depois a Guerra do Afeganistão, né? Então, guerras por controles de locais estratégicos no mundo, onde era do interesse americano e do interesse soviético. Bem, a OTAN, a chamada Aliança do Atlântico Norte, né? Então é a Aliança Militar Intergovernamental baseada no Tratado do Atlântico Norte, que foi assinado em 4 de abril de 1949. A organização consistiu em um sistema de defesa coletiva através do qual seus Estados-membros concordavam com a defesa mútua em resposta a um ataque de qualquer entidade externa da organização. Bem, então, de uma certa forma, começa aqueles grupinhos, né? No caso, a rua de baixo contra a rua de cima. A rua de cima, né? No caso, a OTAN, né? Ela vai começar a se organizar uma força militar mútua, apoiada pelos Estados Unidos, pela Inglaterra, pela França, pela Alemanha Ocidental, entre outros países. Então, nesse caso, é uma questão de uma ameaça. Então, se você tentar atacar qualquer membro desses grupos, nós atacaremos da mesma forma. Bem, então a sede da OTAN, ela localiza-se em Bruxelas, na Bélgica, pregando uma certa neutralidade. Então, um dos 30 países membros, né, em toda a América do Norte e a Europa, sendo que, mais recente, a Macedônia do Norte concluiu o processo de adesão no dia 29 de março de 1920. Há uma adicional, né, de 21 países participam da parceria para a paz da OTAN, com 15 países envolvidos no programa de diálogo institucionalizado. Os gastos militares combinados com todos os países membros da organização constituem mais de 70% dos gastos militares de todo o mundo. Então, o gasto de defesa dos países membros devem ser superiores a 2% do PIB. Então, 2% de toda a riqueza gerada por um país membro, ela é destinada diretamente para financiar esta organização, no caso, a OTAN. Então, nesse caso, esses países todos vão criar um exército próprio. Por outro lado, né, a OTAN era um pouco mais do que uma associação política e militar até a Guerra da Coreia consolidasse, né, os Estados-membros da organização em uma estrutura militar integrada a ser constituída sob a direção de dois comandantes, no caso, né, dos Estados Unidos e a União Soviética. A Guerra Fria levou a uma rivalidade com os países do Pacto de Varsóvia, que foi formada em 1955. A dúvida sobre a força da relação entre os países europeus e os Estados Unidos eram constantes, junto com o questionamento sobre a credibilidade da defesa da OTAN contra a potencial invasão da União Soviética, o que levou ao desenvolvimento da discussão nuclear francesa independente e a retirada da França na estrutura militar da organização em 1966, por 30 anos. Bem, então, no caso, começa a ser debatido
qual a necessidade de uma força internacional desse tamanho, ainda mais com defendendo os interesses dos Estados Unidos e da Inglaterra. E, por outro lado, nós vamos ver que também vai acontecer a mesma coisa com a União Soviética, nesse sentido. Então, a França se retirou da OTAN durante 30 anos, porque a França não via sentido na organização desse, né, desse pacto militar entre essas potências. Então, após a queda de Berlim, em 1989, a organização foi levada a intervir na dissolução da Iugoslávia e conduziu suas primeiras intervenções militares na Bósnia em 1992 a 1995, posteriormente na Iugoslávia em 1999. Politicamente, a organização procura melhorar as relações com países do antigo Pacto de Varsóvia, muitos dos quais acabaram a se juntar à aliança em 1999 até 1904, ou 2004, desculpa. Então, dentro desse contexto todo, os países que faziam parte da União Soviética, quando a União Soviética cai, começa a também fazer parte dessa organização militar, sempre levando em consideração o apoio político e financeiro dado a essas nações por conta dos Estados Unidos. Bem, então, o quinto artigo do Tratado do Atlântico Norte requer que os Estados-membros auxiliem qualquer membro que esteja sujeito ao ataque armado, compromisso que foi convocado pela primeira e única vez, após o ataque do 11 de setembro contra os Estados Unidos, quando tropas foram mobilizadas para o Afeganistão sobre a Força Internacional da Assistência de Segurança, no caso a ISAF, liderada pela OTAN. A organização tem operado uma série de funções adicionais desde então, incluindo o envio de instrutores ao Iraque, o auxílio à operação contra a pirataria e a imposição de uma zona de exclusão, a área sobre a Líbia, de acordo com a resolução de 1973, o Conselho de Segurança da ONU, em 2011. Bem, então, os poucos conflitos que realmente se consolidaram, um dos principais foi ataque às Torres Gêmeas, né, ao World Trade Center, no dia 11 de setembro de 2001. Né, então, os Estados Unidos vão conseguir o apoio da OTAN para invadir o Afeganistão e permanecer até os dias atuais, e também no Iraque, em 2004. E os Estados Unidos, a OTAN, ela também vai interferir em outros eventos, principalmente uma zona neutra na Líbia, na África, né? Então, a forma de manter o controle na região. O artigo 4º do Estatuto da OTAN, então, do tratado, é menos potente, visto que apenas invoca consulta entre os membros da OTAN. Esse artigo foi convocado 5 vezes, pela Turquia em 2003, por conta da guerra do Iraque, novamente pelos turcos em 2012, por conta da guerra civil na Síria, e após a derrubada de um caça turco F-4 de reconhecimento desarmado. Então, de novo pela Turquia, quando um morteiro foi disparado contra o território turco a partir da Síria, e pela Polônia em 2014, após a intervenção militar russa na Crimeia. Por fim, pela Turquia, depois de vários ataques terroristas em seu território pelo Estado Islâmico do Iraque e o seu Levante. Bem, então, no caso, a Turquia, que é uma região ali intermediária entre a Ásia e a Europa, ela vai sofrer muito com a interferência geopolítica, que é uma coisa que já vai acontecendo há milhares de anos, desde o período da Antiguidade. Então, isso vai fazer com que, né, a Turquia fosse aquele que acionasse mais o artigo 4º, que é de consulta. Então, pedindo autorização para intervir militarmente na região. E a Turquia vai fazer isso durante muito tempo. E um outro país que vai usar esse artigo vai ser a Ucrânia, né, por conta da Crimeia, né, ali na região entre a Ucrânia e a Polônia, né, levando a intervenção militar ali naquele local, que até os dias de hoje não foi resolvido. Né? Isso é um ponto também que nós vamos discutir mais para frente. Como resposta à OTAN, nós temos o Pacto de Varsóvia, ou Tratado de Varsóvia. Foi uma aliança militar formada no dia 14 de maio de 1955 pelos países socialistas
do leste europeu e pela União Soviética. Países estes que também ficaram conhecidos como Bloco do Leste. Então, o tratado correspondente foi firmado no, na capital da Polônia, a cidade de Varsóvia, estabeleceu o alinhamento dos países membros com Moscou, criando o compromisso de ajuda mútua caso de uma agressão militar e legalizando a prática da presença de milhões de militares soviéticos nos países leste europeu após 1945. Então, o Pacto de Varsóvia foi uma resposta direta à OTAN, principalmente por conta, né, de ajuda mútua a ataques possíveis de forças hostis. Né? Isso vai levar o mundo a um período de grande tensão. Né? E essa tensão só vai chegar ao fim no final da década de 80. Bem, então, a organização militar foi alegadamente instituída no contraponto da OTAN, né? Então, organização internacional que uniu as democracias europeias ocidentais e os Estados Unidos para a preservação da defesa dos países membros contra eventuais ataques vindos do leste europeu. Os países que fizeram parte do Pacto de Varsóvia eram alguns dos quais foram instituídos pelo governo socialista pela União Soviética após a Segunda Guerra Mundial. Os membros, né, da Alemanha Oriental, a Tchecoslováquia, a Hungria, a Romênia, a Bulgária e a Albânia. Este último país se retirou em 1968, sendo que a estrutura militar seguia as diretrizes soviéticas. A Iugoslávia, por oposição do Marechal Tito, se recusou a ingressar no bloco. Então, no caso, a Tchecoslováquia não seguia uma vertente stalinista. Então, eles se recusavam a fazer parte desse grupo. Né? Então, se nós olharmos muito bem nesse contexto, a Iugoslávia, ela tinha muita semelhança com o que nós chamamos de terceiro mundo, um país que não queria nem ser totalmente capitalista e nem ser totalmente socialista, aproveitando os dois lados, o que nós podemos chamar de democracia, né? Nós podemos chamar de estado do bem-estar social, né? Aproveitando os lados capitalistas e os lados socialistas, né? Dos dois lados. Bem, então, porém, as principais ações do pacto foram dentro dos países membros para a repressão de revoltas internas. Em 1956, as tropas reprimiram manifestações populares na Hungria e na Polônia, e em 1968, a Tchecoslováquia, a chamada Primavera de Praga, que pendiam a descentralização parcial da economia e a democratização da mesma, as mudanças no cenário geopolítico da Europa Oriental no final da década de 1980, com a queda dos governos socialistas e o fim, né, do Muro de Berlim. Então, o fim da Guerra Fria e a crise da União Soviética levaram à extinção do Pacto de Varsóvia no dia 31 de março de 1991. O fim do Pacto de Varsóvia representou também o fim da Guerra Fria. Então, 6 anos depois, a OTAN convida a República Tcheca, a Hungria e a Polônia para ingressarem na organização, demonstrando uma nova configuração das forças militares europeias no final da Segunda Guerra, no final da Guerra Fria. Bem, então, naquele momento, no final da Guerra Fria, o OTAN começa a convocar e a chamar novos membros, no caso, os antigos países que faziam parte do Pacto de Varsóvia. Nesse caso, como uma forma de abrir caminho para uma nova organização mundial, que nós podemos chamar de Novo Mundo ou da Nova Ordem Mundial. Bem, então nós vamos tratar um pouquinho aqui da questão da Alemanha. Então, após a Segunda Guerra Mundial, a Alemanha, ela foi dividida em 4 zonas de influência. No caso, da parte oeste, a parte ocidental, ficou dividida entre os Estados Unidos, França e Inglaterra, e a parte oriental, leste, vai ser dominada pela União Soviética. O porquê que ficou dividido dessa forma? Porque quando a Segunda Guerra Mundial estava chegando ao fim, no caso, a Inglaterra, os Estados Unidos e a França invadiram a Alemanha pelo oeste e a União Soviética pelo leste. Nesse sentido, o país ficou, né, dominado por essas 4 forças. E assim, essas 4 forças vão criar as medidas para governar aquela região no pós
Segunda Guerra Mundial. Bem, então, após a derrota dos alemães nazistas na Segunda Guerra Mundial, os vitoriosos aliados afirmaram uma autoridade sobre todo o território do Terceiro Reich, que ficava a leste da linha de Ordernice, né, tendo formalmente abolido o governo do Adolf Hitler, né, que nós vamos ver sobre isso. Bem, as quatro potências dividiram o mundo em quatro zonas de influências. Essa divisão foi ratificada pela Conferência de Potsdam no dia 14 de junho a 2 de agosto de 1945. No outono de 1944, os Estados Unidos, o Reino Unido e a União Soviética tinham acordado a Zona de Protocolo de Londres. As potências aprovaram o eventual destacamento da grande parte do território oriental alemão, situado do leste, para a linha de Ordernice. O final do Tratado de Paz alemão contemplado iria determinar a linha da fronteira polaco-alemã, União Soviética e Polonesa, para o antigo território da Alemanha. Bem, então, a Alemanha, no final da Segunda Guerra Mundial, ela vai perder parte da sua autonomia. Perdendo parte da sua autonomia, assim, sendo controlada pelos seus, né, pelos seus vencedores. Bem, então, o Tratado de Paz final alemão resultaria no deslocamento para o oeste da fronteira da Polônia, de volta para aproximadamente como eram a 1722. Nas semanas finais da luta na Europa, as forças americanas ocuparam além dos limites acordados para futuras zonas de ocupação. Em alguns lugares, 320 quilômetros além do estabelecido pelas negociações. A chamada linha de contato entre as forças soviéticas e estadunidenses no final das hostilidades. A maior parte do leste da fronteira interna da Alemanha, estabelecida em julho de 1945, ela era meramente temporária. Então, no caso, começa as suas hostilidades ainda no final da Segunda Guerra Mundial, onde as fronteiras começam a ser definidas. Além do mais, devolvendo à Polônia um território que já havia sido ocupado pela Alemanha desde o século XVIII, então desde 1722. E isso vai ser um ponto determinante também dentro dessa realidade. Bem, então, depois de 2 meses que haviam ocupado a área que tinham sido atribuídas à zona soviética, as forças estadunidenses eram retiradas no primeiro dia de julho de 1945. Algumas concluíram que este foi um movimento crucial para a convenção da União Soviética e permitir que as forças britânicas, francesas e estadunidenses entrassem em seus setores designados em Berlim, o que ocorreu mais ou menos na mesma época. E em julho de 1945, embora a necessidade da coleta de informações, no caso da Operação Perchip, no caso também foi, né, também fosse um fator relevante. Então, no caso, começam a se gerar esses conflitos, principalmente para destinar qual seria a base de cada, né, território. Bem, então, no início de 1947, a Grã-Bretanha e a França e os Estados Unidos tentaram, sem sucesso, chegar a um acordo com a União Soviética por um plano que visse a Alemanha economicamente autossuficiente, incluindo uma contabilidade, né, detalhada das plantas industriais, bem, né, bens e infraestrutura já removidas para removidos pelos soviéticos. Em junho de 1947, o acordo da doutrina Truman dos Estados Unidos promulgaram, né, o plano Marshall, uma promessa de assistência econômica a todos os países europeus e dispostos a participar, né, incluindo a União Soviética. Fato, né, que a gente vai ver que não vai ser bem aceito, né? Então, a União Soviética vê o plano Marshall como uma tentativa de tomar todo o território da Alemanha para a influência capitalista. E isso vai levar a medidas extremas, né, que a União Soviética vai impor aos seus, né, aos seus influenciados. Então, o objetivo do plano era reconstruir o sistema democrático e econômico europeu e combater as ameaças percebidas ao equilíbrio do poder europeu, como o Partido Comunista assumindo o controle por meio de revoluções ou eleições. O plano também declarou que as prosperidades europeias
dependia da recuperação econômica alemã. Um mês depois da doutrina Truman assinada a Lei de Segurança de 1947, criando o Departamento de Defesa Unificado e a Agência Central de Inteligência, a CIA, o Conselho de Segurança Nacional, o NSC, essas se tornariam as principais burocracias políticas da defesa dos Estados Unidos durante a Guerra Fria. Então, a Guerra Fria ela vai contar com essas agências como uma forma de espionar o que os países socialistas malvados estavam fazendo, né, dentro desse contexto. Bem, então o Stalin ele acreditava que a integração econômica com o Ocidente permitiria que os países do bloco oriental escapassem do controle soviético. O que os Estados Unidos estavam tentando comprar era um realinhamento dos Estados Unidos pós a guerra. Então, Stalin, portanto, impediu que os países do bloco oriental recebessem ajuda do Plano Marshall e a alternativa da União Soviética do Plano Marshall, que pretendia envolver os subsídios soviéticos e o comércio com a Europa Central e a Europa Oriental. Ficou conhecido como o Plano Molotov, posteriormente institucionalizado em janeiro de 1949, como Conselho de Assistência Econômica Mútua, no caso, o Comecon. Então, Stalin também temia que a Alemanha se reconstituía sua visão de Alemanha pós-guerra. Então, não incluía a capacidade de rearmar ou representar qualquer tipo de ameaça à União Soviética. Então, a intenção do Stalin era combater o avanço do Plano Marshall e também, né, ver que a Alemanha não poderia se tornar uma ameaça à soberania soviética. Então, com isso, desarmando o território e fazendo com que, né, a ameaça fosse, né, neutralizada. Então, no início de 1948, após os relatos do fortalecimento dos reacionários, os agentes soviéticos executaram um golpe de Estado na Tchecoslováquia, o único estado do bloco oriental que os soviéticos haviam permitido reter estruturas democráticas. A brutalidade pública do golpe chocou potencialmente o Ocidente, mais do que qualquer evento que aquele momento, né, até aquele momento. Então, desencadeou um breve susto de que uma guerra ocorreria e varreu os últimos vestígios de oposição ao Plano Marshall no Congresso dos Estados Unidos. Então, no caso, quando a União Soviética invade a Tchecoslováquia, os opositores ao Plano Marshall que existiam nos Estados Unidos, eles foram derrotados, porque a ameaça soviética começa a se tornar um ponto, né, muito importante no leste europeu. Então, com isso, aqueles que temiam o Plano Marshall como uma forma, né, de reviver a crise de 29, vão dar o braço a torcer. E com isso, né, iniciando o processo da Guerra Fria. Bem, e a construção do Muro de Berlim. Então, o Muro de Berlim foi uma barreira física construída pela Alemanha Oriental durante a Guerra Fria, que circundava toda a Berlim Ocidental. Era parte da fronteira interna alemã. Este muro, além de dividir a cidade de Berlim no meio, simbolizava a divisão do mundo em dois blocos, a parte da Federação Alemanha, a RFA, e era constituída pelos países capitalistas encabeçados pelos Estados Unidos e a República Democrática Alemã, a RDA, constituído pelos países socialistas sob o jugo do regime soviético. Então, os dois lados da Alemanha, um lado representava um modelo capitalista e o lado oriental representava um modelo socialista, como propagandas. Então, construído na madrugada do dia 13 de agosto de 1961, ele fazia parte de 66,5 quilômetros de gradeamento metálico, 302 torres de observação e 127 redes metálicas eletrificadas com alarmes e 255 pistas de corrida para ferozes cães de guarda. Então, este muro foi patrulhado por militares da Alemanha Oriental Socialista com ordens de atirar para matar aqueles que tentassem escapar do território, o que provocou a separação de dezenas de milhares de famílias berlinenses. Então, no caso, o medo da União Soviética que os Estados Unidos invadisse a parte do seu protetorado,
vai fazer com que o Stalin ele inicie o processo de construção do muro que dividiu a Alemanha entre a Alemanha Ocidental e a Alemanha Oriental. Bem, então a distinta, né, e muito longa fronteira, né, interna da Alemanha demarcava a fronteira entre a Alemanha Oriental e a Alemanha Ocidental. Ambas as fronteiras passaram a simbolizar a chamada cortina de ferro entre a Europa Ocidental e o Bloco do Leste. Antes da construção do muro, 3,5 milhões de alemães orientais tinham evitado as restrições da imigração leste socialistas e fugiram para a Alemanha Ocidental. Muitos, ao longo da fronteira entre Berlim, né, Oriental e Ocidental, durante a sua existência, de 61 até 1989, o muro quase parou toda a movimentação de imigração e separou a Alemanha Oriental, né, Berlim, da Ocidental, por mais de 4 décadas, né, por quase um quarto de século. Né, desculpa, 4 décadas não, um quarto de século ou 25 anos. Bem, então, no caso, né, nesse momento, começa a haver tentativas de fuga, né, fugas desesperadas entre aqueles que viviam na Alemanha Oriental para encontrar os seus parentes, para ter uma visão de uma vida diferente, né, orientado a partir dos princípios capitalistas. Né, é sempre bom levar em consideração isso. Né. Também houve tentativas, né, de você tentar ampliar esses acordos, mas coisas, né, que os dois lados nunca aceitaram. Então, durante uma onda revolucionária de libertação do comando de Moscou, varreu o Bloco Leste, né, de governo da Alemanha Oriental, anunciou no dia 9 de novembro de 1989, após várias semanas de distúrbios civis, que todos os cidadãos da República Democrática Alemã poderiam visitar a Alemanha Ocidental, capitalista, e Berlim Ocidental. As multidões de alemães orientais subiram e atravessaram o muro, juntando-se aos alemães ocidentais do outro lado, em uma atmosfera de celebração. Ao longo das semanas seguintes, as partes do muro foram destruídas por um público eufórico e por caçadores de souvenirs. Então, no caso, por, né, mais tarde, os equipamentos industriais foram usados para remover quase toda a estrutura. A queda do Muro de Berlim abriu o caminho para a reunificação da Alemanha, que foi formalmente celebrada no dia 3 de outubro de 1990. Muitos apontam este momento também como o fim da Guerra Fria. O governo de Berlim incentivava a vista, né, do muro derrubado, tendo preparado a reconstrução de trechos do muro. Além da reconstrução de alguns trechos, está marcado no chão o percurso do muro que fazia quase, né, que quando estava erguido. Bem, então, o Muro de Berlim ele foi um símbolo da Guerra Fria, né, por conta da divisão da Alemanha entre esses dois países e também, né, para fazer como símbolo dos dois regimes que estavam se degladiando de uma forma, né, de uma forma ideológica. Bem, então, aqui nós temos o Muro de Berlim, né, na sua construção e depois na sua derrubada, que nós vamos discutir mais para frente, quais são todas as motivações que levou à queda do Muro de Berlim. Então, o muro pode separar o que sempre esteve unido. Né? Então, esse é um ponto também fundamental para nós entendermos. Bem, então, e o próximo vídeo que nós vamos falar sobre a corrida armamentista, a busca por armas cada dia mais destrutiva para manter a paz. Então, os dois lados vão começar a produzir armas de destruição em massa cada vez mais poderosas com o mesmo objetivo. Né, manter a paz entre as nações. E a gente vai ver que, depois de tudo isso, nós vamos ver um resultado, né, principalmente a quantidade de armas nucleares que nós temos no mundo até os dias de hoje. Bem, então, né, eu sei que o vídeo ficou um pouquinho longo, mais do que eu estava pensando, mas, assim, é necessário discutir isso com um pouco mais de cuidado, né, para nós podermos, né, ter uma visão um pouco mais conclusa, né, sobre esse assunto. Beijo, então, obrigado até aqui e até a próxima aula. Qualquer dúvida, deixe no comentário. Se você gostou do vídeo, deixe seu like também. Valeu, gente. Até mais.